Cadê? Já pegou, Batalha? Aonde? Ele tá ali, galera, ó. Eita, mas rapaz, é de verdade, viu? Olha aí, galera. Ele já sumiu, viu? Ela pro outro lado. Tu viu eles ali não? Eles têm que ficar bem caladinhos, senão eles não vêm. Eles vai até ali. Aonde, velho? Ali no fundo nada.